pouco de amor. A luta é intensa, meus punhos estão cerrados. A procura de irmão pra fazer união. Que é tão bonito quando estamos juntos. Sinto amor e afeição. Esse é o maior poder. Cria no Deus vivo, você pode sentir. Thank you.
Mas largue os costumes da escuridão. Babilônia quer te destruir. Esse sistema escraviza meus irmãos. Sua meta é fazer você cair. Eu não vou beber sua cerveja. Não, não vou fumar seu cigarro. Não vou assistir sua novela. Distração em tempos de Armagedon não é bom. Não vou beber sua aguardente, não. Eu não quero me matar. Babilônia, vivo em Jesus Cristo. Tomo um suco de maracujá. Água de coco também faz bem. Chá de ervas é bom para curar. Leio a Bíblia para meditar. Mas viva se quiser viver. Sonhe se quiser sonhar. Já quer nos levar para um bom lugar, yeah. Para um lugar todo especial. Quero morar embaixo de suas asas. No refúgio do Altíssimo habitar. Lá sei, vou me sentir bem protegido. Por isso eu te aconselho, yeah. Conectado com o poder que vem do alto. Manifestando o poder que é Jesus Cristo vivo. Vamos morar no amor. Lutar.
inimigos, orai por eles. Na linha, na linha, na linha. Abençoa o que vos amaldiçoa. Na linha, na linha, na linha, na linha de Cristo. O maior amor é dar vida pelo seu irmão. Nós precisamos nos amar verdadeiramente. Amar é cuidar. Toda criatura viva, monstros marinhos, aves que voam, homens e mulheres que cantam. Louvai a Jah, porque a sua misericórdia se renova a cada dia, e essa tem sido a razão de ainda não termos sido consumidos. Oh yeah, não, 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 não. Eu estive na cova. Cantem comigo.
Yahshua Hamashiach, Jesus Cristo, o Cristo vivo. O Cristo vivo está voltando para resgatar o seu povo, o povo santo. Oi! Eu estive na Corvada. Nossa festa reggae.
Esse é o Ministério de Lamentos e Louvores, Imani Jah. Imani quer dizer fé. Jah é o nome do Deus Todo-Poderoso. Gone.
Jesus Cristo te libertou, verdadeiramente sereis liberto. Aleluia. Aleluia! Mommy Marley work, quer dizer trabalho.
a feiva.